Queremos um rio sem preconceito. Eu quero um rio sem preconceito. Você quer um rio sem preconceito? Então junte-se a nós. Dia 4 de setembro, a 11ª parada LGBT de Madureira, que será realizada num domingo a partir das 13 horas, embaixo do viaduto Negão de Lima. Conto com todos vocês. Realização, Grupo LGTC, apoio Lauren Alexander e Prefeitura do Estado do Rio de Janeiro. Conto com vocês, dia 4 de setembro, a 11ª Parada Gay de Madureira. Porque todos nós somos iguais, porque todos nós trabalhamos, porque todos nós pagamos impostos, independente de cor, raça ou sexo, gostaria de convidar a todos vocês para a 11ª Parada Gay de Madureira, dia 4 de setembro, a partir das 13 horas, embaixo do viaduto Negrão de Lima. Conto com vocês lá. Beijo.